tiro no volante. Tirou a foto aí? Vai direto, já tirei, eu já tô filmando. Vai direto. Direto, quando eu mandar você fazer a curva, você faz. Pera aí, vai direto. Vai direto, toma um pouquinho direto. Você vai entrar aqui agora. É. Vai, rola com o volante agora. Vai lá, depois daquele coqueiro, não, Marcelo, não tá naquela curva ali. Aí é cheque mesmo. Tem que cair isso. Agora ele tem, tá tendo a noção, ele já. É porque mulher é muito nervosa, não sei por que mulher fica tão atacada, velho. Quando ele pega a manha mesmo. Aqui, ó. Quando ele for tirar, cá, ele já tá cá. Já, pera já. Você vai botar ali, puxa um pouquinho pra cá. Isso. E um pra cá, depois eu ensino você a andar de moto. Bota pra cá. Eu quero que eu fique em pé, daqui eu vou ter a vida pra fazer. Tá vendo o espaço que você vai passar com o carro, tá? Aqui e aqui. Não, mais uma volta. Bota em segura. Quando você parar o carro, você tem que apertar a embreagem lá. Pera aí. Viu? Quando você for parar o carro, você aperta aquela a embreagem que eu falei todinha e pisa o freio devagar. Volta pra cá. Sem acelerar. Você vai passar por esses carros devagarzinho, do jeito que você tá indo. A gente vai lá no final. Vai no final, vai direto. Não precisa acelerar. Se aquele carro estiver na frente. Sai daí. Ah, tá vendo aquele cara ali. Tá vendo aquele cara ali na frente? Ah, tá vendo. Ah, pode ir pra lá, é pra lá. Devagarzinho aqui. Tá aprendendo, moral? Tá direto. Você tá vendo passar, você não é doido de botar por cima? Tá vendo esse cara aí, pisa no pé dele. Faz devagarzinho, fica com o puxão. Puxa, quebra na madeira. É só os regueiros. Entra aqui, ó. Devagarzinho. Ó, tá vendo o espaço que você vai estar tendo, né? Tá vendo uma coelha aí. Olha aí, você vai botar ali. Devagarzinho. Bota mais pra aqui, pra cá, porque senão não vai caber a curva, não. Vai entrando agora. Vai ser muito que seja você um dia. Minha princesa. Olha o garotão aqui, aí, viu? Aí, Matheus, manda um beijinho. Dá uma buzinadinha, Bibi. Aqui, Matheus, aqui, ó. Tá vendo aquele cachorro? Passa você. Tá vendo uma pedra ali, né? Você vai passar entre a pedra e esse negócio aqui, ó. Sabe botar entre o... Aí você vai botar entre essa pedra e o cachorro. Cuidado não matar o cachorro. Puxa pra lá. Não vai sair, você vai ver. Já aperta, Matheus, pisa. Aqui. É. Isso, pode puxar. Olha. É, aqui. Bora dar pro cara, velho. Calma. Ainda fez, ainda fez. Véia, chapada. Volta pra lá. Tá direto. Mesmo jeito que você bota por ali pra parar lá. E quando for parar, você aperta do seu pé esquerdo, tem a embreagem. Vai apertar a embreagem e o freio devagar, suavemente. Vai entrar lá, né? É. Bateu no volante. Hoje eu acordei, me veio uma tapa de você. Como eu disse, apertou embreagens. Todinha, freio devagarzinho. Freou? Eita, morada! O Matheus